Salve, salve pessoas! Um ótimo dia! Um dia abençoado, um dia próspero a todos aí, tá? Desejamos a vocês aí que esse dia seja um dia muito proveitoso. Um abraço aí para sua casa, para sua família, para os seus amigos. Sejam todos muito bem-vindos a mais um super vídeo aqui do meu, do seu e do nosso canal JR Serviços Chaveiro Projetos, trazendo sempre o que há de melhor de conserto de pequenos e médios eletrodomésticos para vocês. Quem não me conhece, me chamo Jones, eu sou técnico mecânico de eletrodoméstico. Bom, galera, vamos que vamos trabalhando sem parar, né, gente? Galera, antes de mostrar esse conserto, esse reparo, esse pequeno reparo para vocês, tá? Queria falar para vocês sobre a nossa apostila, galera. Gente, quando eu falei para vocês ano passado em montar a apostila para poder auxiliar vocês aí, tá? Por um preço bem acessível mesmo, né? Apenas R$30, estava no nosso projeto fazer uma série de apostilas, um passo a passo, tá? Vários módulos, tá? Nós estamos aí vendendo muita apostila, está ajudando muita gente, apenas R$30, tá? Eu não posso criticar nem falar mal dos companheiros aí que consertam ventiladores, que também trabalham vendendo, fazendo seus videoaulas, tá? Mas o preço está muito em conta. E já estamos confeccionando, galera, o módulo 2 da apostila, ok? Ou seja, vocês com a apostila em mãos e assistindo os nossos conteúdos aqui no YouTube, galera, vocês já podem partir para o abraço que já começar aí, ó, ganhar uma graninha extra, galera. Beleza? Então, na descrição desse vídeo embaixo estará afixado o nosso número de contato para vocês, né, quiserem saber mais sobre a apostila e adquirir a apostila também. Galera que está nos ajudando aí, tá, gente? Pelo valeu demais no YouTube aí, tá? Pela plataforma, fazendo doação aí. Gratidão de coração. Galera que faz Pix para ajudar o canal, tá, gente? Manter o canal aí, gratidão também, ok? Bom, pessoal, então vamos que vamos trabalhando sem parar, né? Gente, essa semana, hoje é quarta-feira, essa semana tá chovendo ventilador de coluna, galera. Olha só, já temos um aqui da bancada para conserto, tá? Ontem eu consertei dois Britânia, ontem foi terça-feira isso. Na segunda-feira foi mais dois Britânia, tá? Ontem já entreguei um cliente. Aqui para entregar tem um, dois, três, quatro ventiladores de coluna e esse aqui. Carambola! Então vamos que vamos, gente. Galera, esse ventiladorzinho aqui, ó, que chegou para reparo, vente sol de coluna, gente. Olha o que aconteceu com o seu plug. Fechou um curto lá na casa da cliente, galera. Olha só. Derreteu esse pino aqui, galera. Gente, particularmente eu detesto esse tipo de plug. Somente com a ponta metálica para fora, né? E aqui embaixo a base de plástico. Isso porque, pessoas, né? Não sei se isso aí é alguma norma de segurança. Geralmente, quando a pessoa segurar na tomada, vai puxar, encostava o dedo no pino, né? Acontecia o quê? Levar um choque até meio fechar um curto, ó. Nos dois polos aqui desse plug, tá? Mesmo assim, galera, não adianta de nada. Isso aqui é uma porcaria. Essa cabecinha aqui agarra lá na tomada, solta. Enfim, pessoas, vamos fazer a substituição desse plug aqui, ó, por este daqui, ok? Muito simples, tá? Quem nunca trocou um plug de um cabo de energia de um aparelho, quem nunca fez, vamos fazer agora, ok, gente? Bem simples mesmo, tá? Eu sei que aqui no canal tem vários vídeos falando sobre isso, mas agora eu farei um aqui para vocês verem mais uma vez. Bom, primeiro passo aqui, ó, você terá que fazer o seguinte. Cortar o plug ruim, tirar o plug velho fora, ó. Um alicate de corte, uma tesoura, uma faca, tá? Aqui, ó. Arrancou o plug velho, tá? Isso aqui é o plug novo. A gente vai pegar aqui um estilete. Vocês podem usar aí uma faquinha também, tá? Vocês vão cortar aproximadamente aqui, ó. Vou mostrar para vocês. Ó. 3,5 centímetros de corte. Vocês vão abrir essa capinha preta aqui, tá? Muito cuidado, ó. Não pressione muito a lâmina para dentro para não cortar o fio azul e o fio vermelho que está aqui dentro, tá? Ó, sobre leve, ó. Feito isso, vocês vão abrir, vão puxar os dois fios para fora, o vermelho e o azul, desculpa, gente, o marrom e o azul. Aí vocês vão cortar aqui essa capinha, galera. Um videozinho bem simples, no canal tem vários sobre isso aqui, mas é bom de vez em quando a gente mostrar para não cair no esquecimento de vocês.
Vamos abrir agora aqui esse plug. O interior do plug é assim, galera, para quem nunca viu, tá, gente? Olha, tá? Nós temos esses dois pinos que é por parafuso, que você coloca a ponta de um fio aqui e a ponta do outro aqui e aperta esses dois parafusos aqui, tá? Vamos frouxar esses dois parafusos para liberar aqui a entrada dos fios, tá, gente? Ó, desparafusei. Olha lá, os dois buraquinhos aparecendo. Então vamos lá, gente. O cabo de energia ele vai ter que entrar por aqui, ó. Aí vocês vão ver aqui a medida exata, ó. Ele tem que ficar até aqui. E o desenho do fio vai percorrer ali. Gente, eu cortei muito. Falei pra vocês 3 centímetros, mas não é, tá? É a metade. É 1 centímetro e meio. Então eu vou cortar aqui, ó. 2 centímetros já basta. Vou tirar essas duas pontas aqui, ó. Ó. Tirei, diminui o tamanho. Vou decapar aqui e aqui, ó. Tá vendo? Descasquei aqui as duas pontas dos fios. Vou enroscar, ó, as duas pontas decapadas. Vou dobrar ao meio onde eu enrosquei, ó. Isso por quê? Que na hora de apertar ali no parafuso, gente, vai dar mais resistência no aperto. Porque se deixar só a metade, pode ser que no aperto o próprio parafuso corte esses fiozinhos de cobre aqui. E assim, ó, vai dar uma resistência bem melhor, tá vendo, ó? Agora a gente vai colocar em cada furinho desse daqui, ó, uma ponta do fio. Vamos começar por esse fio marrom aqui, ó, com a chave Phillips. Eu sei que tem muita gente no canal que vai dizer: poxa, mas isso aí é besteira, não precisa ensinar que a gente já sabe. Beleza? No título do vídeo vai estar falando o que que é. Então você não precisa assistir o vídeo. É para quem precisa de fato, tá? Outro dia aconteceu um comentário aí de um... não sei se é inscrito, não sei. Ah, mas não precisa ensinar isso aí que a gente já sabe. Pô, eu falei: amigão, então o vídeo não é para você. O vídeo é para quem não sabe. E por aí vai. Aqui, galera, ó, tá vendo? Ó? Apertou os dois fios. Agora vocês vão deitar aqui assim, ó, ó. Somente a parte onde o fio está, ó. Deitar assim. E fazer esse caminho aqui, gente, do fio, ó. Deixa eu abrir aqui para vocês verem. Vai ficar bem melhor. A gente faz o desenho aqui. Onde o fio vai encaixar. Para que ele não venha a se soltar. Galera, não tem mistério nenhum isso aqui, tá? Mas tudo tem um começo. Para quem nunca trocou um plug, eu sei que tem muita gente aqui que pronuncia errado, fala que é tomada. Não é tomada, né? É um plug. Aqui é o desenho dele, como é que fica dentro desse modelo aqui, tá, gente? Olha, tem vários modelos de plug diferentes, tá? Ok? Agora é só você deitar a parte de cima e parafusar aqui, ó. Eu tirei o abençoado parafuso, mas eu acho que ele caiu no chão. Pera aí. Bom, vamos colocar aqui agora o parafuso de volta. Vamos apertá-lo. Então tá aí, galera, ó. Plug de energia substituído. No caso foi desse ventilador aqui, tá? Então vamos lá, ó. Eu vou ligar aqui na energia. Liguei na energia e vamos ligar aqui o ventilador. Beleza? Esse ventilador da Ventisolis vibra pra caramba, né? Bom, pessoal, então tá aí. Mais um trabalhozinho realizado com sucesso. Um trabalhozinho curto, né? Rápido, bem simples de fazer. Como trocar um plug de energia. Aqui nesse caso foi de um
ventilador da marca Ventisol, beleza? Gostou do vídeo? Deixa o like para nos ajudar, se inscreva no nosso canal, tá? Ajude o canal a crescer, galera. Estamos com 14 mil, quase 14.700 inscritos, tá? A nossa meta esse ano será pelo menos 20 mil inscritos, ok? Conto com a sua ajuda, com a sua colaboração. Eu sei que vocês vão fazer isso, nos ajudar aí, beleza? Então fiquem todos com Deus. Vamos encerrando esse vídeo por aqui. Beijo no coração de todos. Viva o Rock e até mais. Não se esqueça que na descrição desse vídeo tem nosso contato para você que quer adquirir nossa apostila. Beijão e fui, galera!